Olá a todos, Pipota Cheiro da Groovy Up. Hoje estou aqui para vos apresentar uma marca nova, entre aspas, não é bem nova, isto porquê? Porque eu, quando comecei o meu negócio, a minha loja, passado um ano, comecei a trabalhar esta marca que vos vou falar, que é Dixon Drums. Eu tive baterias fantásticas em stock, relação qualidade-preço excelente, hardware igual. Entretanto, houve alguns problemas com a distribuição, com a representação, e então durante 2, 3 anos fiquei sem acesso a esta marca. Agora, de novo, felizmente, voltamos a trabalhar a Dixon e espero que bem. E eu estou aqui para vos falar de umas tarolas que eu tenho uma paixão imensa porque são de facto fantásticas, que é as Dixon Artisan by Chris Brady. Como sabem, Chris Brady é o dono da Brady Drums, fundador e dono. Faz das melhores tarolas e kits do mundo, são baterias e tarolas verdadeiramente fantásticas, como as australianas. Estas tarolas são uma parceria da Dixon exatamente com o Chris Brady, e o presidente da Dixon e o Chris têm uma relação de amizade já há muitos anos, e esta parceria foi então inevitável. Estas tarolas estão disponíveis em 13x6 e 14x6,5, esta é uma 13x6. O casco é de Rose Gum, que é uma madeira australiana muito dura, muito densa, talvez mais denso ou mais duro, talvez o Ash ou Bubing ou Jarrah, que é muito usada pelo Chris Brady Jarrah. É uma madeira dura, tem um timbre único, tem um crack imenso, um corpo imenso também. Esta tarola é acabada neste fade, um bocadinho mais escuro, um bocadinho mais claro. O casco tem os beringuetes 45, os double 45, tem o casco é todo lixado por dentro para ser muito macio, para o ar também se passar um bocadinho mais depressa. Vem com tube lugs, vem com aros diecast, vem com o throw-off da Dunette. E vem também com peles Evans, mas já as novas, as Level 360, são as novas peles das Evans também, que vêm equipar esta fantástica tarola. Como veem, está ali assinada pelo Chris Brady por dentro, são tarolas verdadeiramente fantásticas. Eu tenho muito, muito orgulho e muito super contente por ter estas tarolas aqui, porque a relação qualidade-preço é excelente, porque esta tarola se calhar valia muito mais do que realmente vocês estariam a pagar por uma tarola desta qualidade, com uma madeira australiana rara e dura, com um som imenso que vão já ver a seguir. Como disse, 13x6 tenho aqui e tenho também a 14x6,5, que é esta que está aqui. Okay? 13x6 tem aquele crack, aquela, uma tarola gosta de estar bem crackadinha, bem apertadinha, com muito ataque. A 14x6,5 já aceita um bocadinho afinações médias, baixas e altas também, sempre com volume e com corpo. E pronto, vamos então, vou-vos então deixar com os vídeos para ouvirem estas fantásticas tarolas. Obrigado e até à próxima.